Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje eu comecei o vídeo dentro de um carro. Não é nenhum carro do Jonathan, não é Golf, não é Camaro, né? Deu pra perceber. É o carro do meu pai. E por que que eu tô aqui hoje? Tem alguém que tá merecendo uma trollagem muito insana, que é o seu Matheus, seus cafezinho com leite. Se vocês perceberem todos os meus vídeos, eu me dou mal no final. Só que quem que é o traíra? Cara, se vocês perceberem, volta nos meus vídeos e assiste. Quando o circo pega pro meu lado, ele passa pro lado do inimigo, cara. Ele me entrega, ele entrega o ouro pro bandido, mas na cara de pau. E depois eu vou editar o vídeo, cara, eu fico puta com ele porque eu vejo como é que tudo deu errado. Porque o Matheus foi dedo duro. Ele tá merecendo uma trollagem insana, ele tá merecendo ser trollado. Então o que que aconteceu? Eu vou descer do carro, vou mostrar pra vocês o porquê que eu tô no carro do meu pai. Meu pai bateu esse carro essa semana. É, meu pai é barbeiro, eu tenho que puxar. E eu vou trollar o Matheusinho dizendo que quem bateu esse carro fui eu. Vou ligar, vou mandar uma mensagem pra ele no WhatsApp chorando que eu bati o carro do meu pai, que eu fugi do acidente, que eu meti o pé, deixei o motoqueiro lá acidentado, que a polícia tá atrás de mim, pra ver a reação dele, pra ver se ele vai vir aqui me defender, ficar do meu lado, ou se ele vai ser traíra mais uma vez e chamar a polícia pra me entregar. E se ele vai acreditar em mim, né? Mas eu acho que vai, né? A Globo tá me perdendo? Então vamos lá. Vou mostrar pra vocês como é que tá o carro. Galera, não sei se vocês vão conseguir ver, mas olha aqui, ó. Nessa porta já tá batido há algum tempo. Mas olha o lado de cá. O estrago que o meu pai fez. Ele bateu real no motoqueiro. Coitado do motoqueiro, gente. Ainda bem que ele não quebrou nada. Só a moto mesmo. Mas olha só. Eu tenho que puxar a barbeirice, né? Então, galera, o que vocês acham? Será que o Matheus vai acreditar em mim? Eu acho que vai, né? Se eu conseguir atuar direitinho, porque ele não sabe como eu vou bater o carro. Então eu acho que ele vai cair na minha. Então agora eu vou desligar a Hero 11, porque agora eu preciso usar a câmera como celular. Ou eu uso o celular como câmera. Ah, eu já nem sei mais. E aí eu vou esconder o meu celular dentro do carro e vou gravar a reação dele quando ele chegar. Vou tentar fazer com que ele não perceba que eu tô gravando, mas vamos ver se vai dar certo. Bom, galera, eu posicionei o celular no mato, porque dentro do carro o celular não parava de pé. E agora eu vou me encostar aqui e vou esperar o Matheusinho chegar, que ele já deve estar chegando. E vou começar a choradeira. E vamos ver se o desgrama vai me entregar pra polícia, vai passar a mão na minha cabeça, e se ele vai ficar muito puto quando ele descobrir que é trollagem, né? Eu espero que não. Ou espero que fique, que se dane. Bora pro vídeo. Ele tá vindo, ele tá vindo. Onde é que tu bateu o filho? Ai, Matheus, meu pai vai me matar. Meu pai vai me matar, Matheus. Olha que eu fiz no carro, Matheus. Onde é que tu bateu? Eu furei o sinal vermelho sem querer, caralho. E o motoqueiro veio com tudo. Aí a galera começou a querer chamar a polícia e não sei o que. O motoqueiro lá estirado, a moto... Tu fugiu do lugar, Jana? Não é pra fugir, Jana. Acidente não pode. Se eu me prender, Matheus, eu furei a boca. Não ia te prender, Jana. É um acidente. Acidente acontece. Você não pode. Eu furei o sinal vermelho. Mas não pode, Jana. Meu Deus, Jana. E o motoqueiro? Tu nem viu como é que tava o cara. Ah, eu vou ver. Tem que chamar a polícia, Jana. Não vai chamar o cara. Tem que chamar, Jana. Isso aqui, olha aqui. Imagina como é que ficou o cara lá. Nossa, desde a porta de trás aqui, ó. Matheus, meu pai vai me matar. O Jonathan, machucou, né? O Jonathan vai querer meu couro. Não, eu marquei porque o cara bateu do Jana, isso aqui é de menos. Isso aqui, ó, paga depois. O problema é o cara lá que ficou lá no acidente. Ai, Matheus, eu quebrei as suas pernas do cara, Matheus. Como, Jana? Não, Jana, tu não pode mais dirigir, Jana. Meu Deus, olha isso aí, cara. Isso aí que bateu. Ai, Jana, o que que eu vou ajudar, Jana? Tem que chamar a polícia. Ai, você tem que voltar lá e responder pelo que você fez. Eu vou te foder, mano. Não é, Jana? Você tem que responder pelo que você fez. Olha porque aqui. É o meu imagina mal, isso, né? Isso aqui batido, imagina como é que tá o cara lá. Porque é o meu mal, né, cara? Não, mas tu tem que pensar como é que tá o cara. Tá vivo com as duas pernas quebradas. Tá vivo com as duas pernas. Vou chamar a polícia. Não vai chamar, Matheus. Tem que chamar, Jana. Não posso fazer Matheus, nada. Matheus, não chama, não. Por favor. Eles então, vão ligar vai voltar pro meu pai. Lá. Eles vão ligar pro... Aí se eu voltar lá, eu vou ser presa porque eu fugi, entendeu? Mas tu já fiz, não devia ter fugido, Jana. Eu fiz Jana. Mais merda porque eu fugi, Matheus. Fez uma cagada grande. Agora eu vou presa. Não, eu tô imaginando. Isso aqui já tá desse jeito, imagina como é que tá o cara lá.
Matheus, tu vai fazer a polícia me prender, Matheus. Jana, eles já puxaram a placa do teu pai? Teu pai que vai se ferrar? Você se complicou, tá? Você tá ferrado? De qualquer, você vai jeito. Me entregar? Não assim? É, Jana? É, tá errado o que você tá fazendo? Você tá pensando que você tá certa? Não, Jana. Então eu vou pra casa, eu vou deixar tu. Não tem como ficar aqui contigo. Eu vou responder pelo mesmo crime que você. Ô, Matheus! Então liga pro eu teu pai. Eu achei que você ia ser meu amigo, você ia. Eu tô sendo amigo, Jana, mas amigo tem que ajudar desse jeito, não. Ai, tem como você fazer. Tá sendo muito traído, como... cara. Como que eu... Não tô te traindo, Jana. Tô tentando te ajudar. Matheus, porque se a polícia tu tentar prender, se esconder, vai ser muito pior. Tá certo, Matheus, você tá certo. Então. Mas não é pra você brigar comigo. Então liga comigo pro teu pai, então, pelo menos liga pro teu pai, então. Poxa, eu já tô me tremendo nervoso aqui, ó. Não tem como. Então vamos ligar pro teu pai e pro Jonathan. Vamos ligar pros dois. Jana, pega o telefone. Eu falei que ele era traíra. Eu não falei que ele era traíra? Eu falei que ele era traíra. Ele ia querer me entregar pra polícia, que ele ia meter o pau em mim, me descascar, e que ele ia me ligar pro Jonathan e pro meu pai. Com a câmera? Tô gravando, safada. Tô gravando. Não mexe no meu celular. Deixa eu mostrar. Sai. Tá vendo, galera? Esse é o seu cafezinho. Você não bateu o carro? Não, quem bateu o carro foi meu pai semana passada. Motoqueiro? Aham. Uhum. Quebrou as pernas dele também? Não sei. Mas meu pai foi responsável. E tu? Eu tava vendo pra ver pra que lado que você ia. Você ia ser meu amigo? Olha o jeito que eu tô, já não tô nervoso. Não. Não, mas você tá certo. Você tá certo. Eu no seu lugar ia fazer a mesma coisa. Tem que ser responsável. Ainda mais no trânsito com vida de outras pessoas. Mas eu queria ver se você ia ser gente boa comigo, entendeu? Ô, Matheus. Você fez um cara de verdade, já não pensei. Ô, Matheus, não é pra chorar também, Matheus? Eu não entendi, eu fiquei desesperado do negócio que eu fiz errado. Ô, Matheus, acidentes acontecem, é só uma trollagem, fio. Eu só queria te nervoso testar. Hoje que eu tô, minha mão aqui já. Eu não... só queria te testar. Testar, brincadeira. Nossa, eu queria ver se você ia fazer o certo. Se você ia realmente me entregar pra polícia, fazer o que é certo. Porque, gente, é o que todo mundo deveria fazer. Primeiro, que não se foge de um acidente. Segundo, que a gente tem que assumir os BO que a gente faz. E terceiro, se a gente é amigo de verdade, a gente faz a pessoa assumir o BO. Mas eu tinha que assumir se tu fez errado. Beleza, você foi traíra, mas não ao mesmo tempo foi amigo pra caralho. Porque é isso que se deve fazer um ia amigo. Ia ser pior, se eu tentar te esconder, ia ser pior pra você. Mas te deixei nervoso? Nossa, Jana, eu preciso de uma água agora, sério. Ficou nervoso, filho? Nossa, essa brincadeira não faz, né? Só uma brincadeirinha, Matheus. Matheus, fique bravo, não, só uma trollagem. Jamais eu faria isso, Matheus. Jamais eu abandonaria, eu causaria um acidente e sairia. Jamais. Você me conhecendo, sabendo como eu sou, jamais deveria acreditar que eu ia abandonar. Como que não ia? Não, daí a próxima vez que acontecer de verdade, eu não vou acreditar e não vou te ajudar. Tá, e onde é que você vai? Pra casa. Tá, eu te levo em casa. Não, ô, Matheus, eu te levo em casa, não faz isso comigo não, vai me abandonar agora? Vai lá, Matheus. Me ajuda a gravar ali. Me ajuda a gravar. Se eu não me dar mal no final dos meus vídeos, nas minhas trollagens, né? Não sou eu. Mas tá bom, galera. É isso aí. Trolei o café, ficou nervoso, ficou puto. Deixa eu fechar a porta do carro antes que alguém passe aqui leve. Ficou puto comigo, era essa a intenção mesmo. Deixar ele nervoso e ele bravo. Ah, fez pra merecer, né? Pô, tá sempre me entregando nos meus vídeos, na minha trollagem, cara. Nunca tá do meu lado. Tá do meu lado até a hora do cerco apertar. Depois que o cerco aperta, ó, mete o pé. Mas dessa vez ele foi o correto. Que a gente tem que ter consciência no trânsito. Segundo, que se a gente faz algo de errado no trânsito ou em qualquer outra situação da vida da gente, a gente tem que ser humilde e responsável de assumir aquilo que a gente faz. Terceiro, se assustou, se apavorou, fez cagada, respira fundo, vai lá e assume o BO, entendeu? Tem que ter responsabilidade em tudo. Ele foi um amigo correto, na verdade. Ele tentou me convencer que eu tinha que assumir que eu tinha feito de errado e ficou muito nervoso. Vocês viram que quase chorou, tadinho. Mas deu certo a trollagem, a intenção realmente era essa, era ver ele ficar bravo. E eu tava meio desconfiada se ele não ia querer passar a mão na minha cabeça e tentar me esconder da polícia, mas beleza, ele fez a atitude certa. Se você não é inscrito nesse canal, se inscreve. Obrigado por você ter assistido esse vídeo até o final. Deixa seu like, deixa seus comentários aí, o que você achou desse vídeo, quais os tipos de vídeo que você quer aqui nesse canal. Compartilha e é nóis, valeu. Fui.